Seguinte, você está pensando em comprar um Motorola Moto G52? Então continua aqui nesse vídeo porque hoje eu vou falar tudo sobre esse celular. Vou falar sobre a tela, sobre as câmeras, sobre desempenho, bateria, design. Então continua aqui nesse vídeo. E aí galera, tudo certo? Eu sou o Gabriel Dasso do canal Dissiotech, o seu dicionário da tecnologia, e aqui eu faço vários vídeos sobre celulares para te ajudar a fazer sempre a melhor compra pelo melhor preço. Então já vai se inscrevendo aí embaixo que ajuda bastante, e também deixe seu like aqui nesse vídeo. Além disso, siga o arroba Dissiotech no Instagram, porque seguindo o arroba Dissiotech no Instagram você tem as principais novidades do mundo da tecnologia em primeira mão e acompanhou todo o meu período de testes com esse celular aqui. Se puder também, torne-se um membro do canal e entra lá no nosso grupo do Telegram, o link para entrar tá na descrição e é de graça. Mas bom pessoal, o Moto G52 foi lançado aí pela Motorola para ser uma opção de um celular intermediário que não custe muito caro, mas que já entregue alguns recursos de celulares intermediários mais caros, como uma tela de qualidade, um bom processador, uma boa bateria. Então ele é um celular bem bacana aí dessa linha Moto G da Motorola, que é uma linha já muito histórica, muito tradicional aqui no Brasil, que as pessoas gostam e as pessoas compram. O G52 podemos dizer que é o irmão do meio, porque a gente tem acima dele o Moto G82 e abaixo dele temos também o Moto G22, que esse eu já não indico tanto, tá? Mas nesse vídeo aqui vamos tratar sobre o G52 e falar tudo desse celular aqui. Começando aí pelo design, né pessoal? O Moto G52 é um celular construído todo em plástico, então ele tem aqui uma traseira em plástico, bordas em plástico, aqui na frente ele tem uma tela bem bacana, com uma certa proteção contra riscos. Enfim, falando do design, da construção desse celular, na minha opinião, ele é um celular bem bonito. Eu tô aqui com ele na cor grafite, e olha, vou dizer pra vocês que essa cor aqui é a mais bonita de longe. Vocês podem perceber que quando tem um reflexo da luz assim, ele fica bem bacana. Então, falando do design, é um celular muito bonito, muito agradável ao olho, ele é bastante sóbrio, então não é nada extravagante, nada demais assim. É um celular bem bacana, bonitão, e que quando você bota a capinha também mantém a beleza. Inclusive, ó, é essa capinha aqui que até vem na caixa, e vocês podem ver que fica bem bom até com a capinha. Um celular bem construído, muito confortável de se segurar na mão. Enfim, a Motorola tá de parabéns no quesito design aqui do Moto G52. Falando de tela, pessoal, a gente tem aqui uma tela de 6.6 polegadas em tecnologia AMOLED, com taxa de atualização de 90 Hz, proporção de 20:9 e resolução Full HD+. Bom, o que, cada uma dessas coisas significa? Por essa tela aqui ser uma tela AMOLED, ela tem o que nós chamamos de pretos puros, porque a maioria das telas, por perível que cresça, quando você tem uma cor preta, não é um preto puro, é basicamente um cinza meio escurecido ali. Isso acontece em telas IPS, em telas PLS, em telas TFT, nas telas AMOLED, OLED, enfim. Quando você tem a cor preta, na verdade, o que ele faz é apagar o LED. Então isso faz com que você tenha um preto que é preto de fato, e também faz com que você tenha uma economia de energia. Então essa tela aqui tem um nível de contraste muito bom, o brilho dela também é bom, tem esse preto puro, e esse é um ponto positivo desse celular, porque não é normal celulares nessa faixa de preço aí dos R$1.200 terem telas AMOLED, mas o Moto G52 já traz essa tecnologia e é uma tela de 90 Hz, ou seja, essa tela ela atualiza 90 vezes em um segundo. Isso traz também mais fluidez e é uma tela Full HD, o que te traz mais resolução. Então assim, a tela desse celular, pelo preço que ele custa, é realmente impressionante. Se você que está assistindo esse vídeo gosta de assistir aquela série no Netflix, gosta de assistir aquele vídeo no YouTube, ver vídeo no TikTok, mexer no Instagram, enfim, essa tela é para você. Ela é boa para qualquer coisa, até mesmo para quem gosta de jogar. Falando da interface, pessoal, ele tá aqui rodando o Android 12 na interface da Motorola, que é essa interface aqui bem basicona do Android, sem muitos recursos, né? A gente costuma até dizer às vezes que é o Android puro, digamos assim, um Android stock, um Android de
prateleira, porque a Motorola não customiza muito a sua interface. Se você pegar um celular da Motorola de 3 anos atrás e pegar um atual, é basicamente a mesma coisa. Então eles não mudam muito a sua interface, eles não botam muita customização. Tem até alguns recursos interessantes aqui, mas também não tem muitos recursos assim na interface da Motorola, e isso tem o seu lado bom, que é o fato da interface ficar mais leve. Então os celulares da Motorola geralmente são bastante rápidos, tem essa interface bem rápida, que não tem muitos recursos, é verdade, mas faz o básico bem feito. Então aqui ele tem uma interface, pessoal, que faz o feijão com arroz, sabe? Dá pra você fazer aquele multitarefa, tá no Instagram, vem pro YouTube, tá no YouTube, vai pro Telegram. Enfim, é um celular bem prático, falando de interface assim. Eu gosto da interface da Motorola. Se você já usou um celular da Motorola, você sabe do que eu tô falando, você já tá acostumado e já sabe o que você vai esperar por aqui. Ah, claro, né? Ele tá no Android 12, mas vai ser atualizado pro Android 13, ok? Ele ainda não foi atualizado para o Android 13, deve receber essa atualização com certeza, e essa vai ser a única atualização de Android que esse celular vai receber, porque a linha Moto G, por tradição, recebe só uma atualização de Android. E pessoal, falando de desempenho, nós temos aqui um processador, um chipset Qualcomm Snapdragon 680, ok? Que é um processador aí octa-core com 4 núcleos a 2.4 GHz e outros 4 núcleos a 1.8 GHz, pessoal. Além disso, esse celular tem 128 GB de armazenamento e 4 GB de RAM. Traduzindo tudo isso que eu acabei de falar para vocês, pessoal, esse celular aqui tem um desempenho muito bom sim, para as atividades do dia a dia, ele dá e sobra, digamos assim, abre rapidamente Instagram, Facebook, Spotify, YouTube, qualquer coisa que você queira fazer assim, desses aplicativos que a gente usa bastante no dia a dia, você vai conseguir. Então, falando nesse quesito, o desempenho dele é bom. Às vezes você tá no WhatsApp, você quer mudar pro Instagram, depois voltar pro WhatsApp, sabe, fazer aquele multitarefa, mudar entre aplicativos, ele também consegue fazer isso. Claro que não tão bem assim, mas ele faz tranquilo, tá? E eu sei que você deve estar se perguntando aí agora, tá, mas ele roda jogo? Sim, ele roda jogo tranquilamente, pessoal. Fiz um teste de desempenho aqui, vou deixar o card pra vocês verem, e ele rodou todos os jogos mais jogados, PUBG, Free Fire, esses jogos aí mais famosos, digamos assim, Minecraft, ele roda tranquilamente, sem nenhum problema. O único jogo que ele não conseguiu rodar foi Fortnite, e Genshin Impact ele sofreu um pouco para rodar, então ele roda sem jogo. Claro que você não vai conseguir rodar todos os jogos com gráfico no máximo, porque ele não é um celular top de linha, ele é um celular intermediário, então não é para você rodar todos os jogos com gráfico no máximo, mas dá para rodar sim qualquer jogo que você queira jogar. A maioria dos jogos da Play Store rodam, quando não com gráfico no máximo, com gráfico no médio pelo menos. E como disse para vocês, o único jogo que eu testei que ficou injogável foi o Fortnite. O Genshin Impact, quando você põe gráfico no mínimo, até dá pra jogar. O jogo fica bastante feio, mas dá pra jogar. Enfim, recomendo que vocês vejam esse meu teste de desempenho, caso vocês queiram saber mais sobre a performance desse celular em jogos. Mas ele roda jogo muito bem sim. O seu Free Fire no Ultra, ele vai rodar. Seu PUBG, seu COD, seu LoL, ele vai rodar todos esses jogos. E caso você não seja uma pessoa de jogar também, óbvio que ele consegue fazer as atividades do dia a dia. 128 GB de memória ROM e 4 GB de memória RAM. Também isso daí tá tranquilo, 128 GB de armazenamento é uma maravilha pelo preço desse celular, ok. É o que todos os concorrentes entregam também, 128 GB é o padrão, né? Nessa faixa de preço dos R$1.200 mais ou menos, é isso aí mesmo. E 4 GB de RAM também, pessoal. Ele tem um recurso chamado otimização da RAM, no qual você pode pegar e adicionar mais 1 GB de memória RAM virtual. Para você que não sabe o que é memória RAM virtual, basicamente ele vai pegar 1 GB da memória interna e transformar em memória RAM. Não recomendo que você ative esse recurso, porque você vai passar a ter 5 GB de RAM no seu celular, mas é uma memória RAM que fica mais lenta, porque ele vai estar usando a memória interna para transformar em memória RAM. E a memória interna, caso você não saiba, ela é muito mais devagar que a memória RAM. Então existe esse recurso, mas ele vem desativado por padrão e deixa desativado. Muitas pessoas querem ativar para ter mais 1 GB de RAM, achando que vão sair na vantagem, mas na verdade não, porque você tem sim mais 1 GB de RAM. Só que é tão lenta, mas tão lenta, que o celular pode até começar a travar. Então
isso aí vem desativado, nem ativa, nem mexe nisso aí. Fui inventar de ativar, tive que... uma dor de cabeça, tá? Pessoal, e falando da bateria desse celular, ele tem uma bateria de 5.000 mAh. A bateria de 5.000 mAh também é o padrão pela faixa de preço dele. Na minha experiência, essa bateria durou muito, assim, coisa de durar um dia e meio, talvez até dois dias, dependendo do seu uso, claro. Mas no meu uso, de quem tá sempre mexendo no celular, sempre mexendo em redes sociais, jogando alguma coisa, vendo bastante vídeo no YouTube, participando de vídeo chamada, de call, no Teams, enfim, é um celular que aguentou bem o tranco assim comigo, falando de bateria, não precisei ficar carregando ele toda hora. Isso por quê, pessoal? Porque o Moto G52 é um celular econômico e tem uma bateria grande, então ele tem um processador que é bastante econômico, o Snapdragon 680 é um processador, é um chipset que não gasta muita bateria, ele tem uma tela AMOLED que também ajuda a economizar a bateria, principalmente se você deixar aqui, né, no modo noturno, que nem eu deixo sempre, e aí você tem uma tela que já é econômica, com um processador que já é econômico, com uma interface que também já é econômica, e você junta tudo isso a uma bateria grande. Cara, você precisa carregar esse celular de dois em dois dias, um dia e meio, vai, vamos dizer assim, dois dias só se seu uso for muito básico, mas é um celular que, sem dúvidas, se você sai da sua casa, vamos supor, 6 horas da manhã e vai chegar só 3 horas da tarde ou 6 horas da tarde, a bateria ainda vai estar lá com uns 20%, porque ela dura bem essa bateria e vem com carregador na caixa, também carrega rápido. Acho que a última coisa que você vai ter que se preocupar no Moto G52 é com a bateria dele, tá? Isso com certeza é muito boa. Bom, pessoal, e falando de câmera, esse celular aqui tem uma câmera principal de 50 megapixels, outra ultra-wide de 2 megapixels e uma câmera macro de 2 megapixels. Além disso, ele também tem uma frontal de 16. Esse conjunto de câmeras aí todo que eu acabei de falar pra vocês é, de maneira geral, muito bom, tá? As câmeras não são o ponto forte do Moto G52, mas até que não são ruins não, tá? São bem utilizáveis, a câmera principal de 50 megapixels é bastante boa, a câmera ultrawide também te dá uma opção a mais aí, muito interessante, e a câmera macro é para você tirar fotos bem de perto, assim, sabe? Mas devo assumir para vocês que você raramente vai usar essa câmera. Primeiro porque ela não tem uma qualidade tão boa, segundo porque não tem com o que você usar, simplesmente, sabe? Ninguém vai ficar tirando foto de formiga. Pelo menos eu usei duas vezes, se muito, essa câmera. Então, falando das câmeras traseiras, a principal é boa, a ultrawide você vai conseguir usar de vez em quando, ela também tem uma qualidade bacana, e falando da câmera frontal, pessoal, é uma câmera frontal também bem usável, tá? Ela não tem uma qualidade tão boa assim, mas isso é um negócio engraçado, porque a Motorola tem uma mania de botar câmeras boas, mas fazer um software, né, um aplicativo ruim para as câmeras. Deixa eu explicar para você que é mais leigo. Basicamente, o sensor da câmera que a Motorola coloca é bom, só que o aplicativo da câmera da Motorola não consegue extrair o máximo desse sensor. E isso é um negócio que se repete todo ano, é incrível, cara. Bom, enfim, né, são coisas da vida aí que acontecem. Realmente, se você instalar uma Gcam e tirar a foto pela Gcam, ela fica bem melhor, aí a sua selfie fica bem melhor do que tirando pelo aplicativo de câmera da Motorola. Isso é algo que eu testei, eu comprovei, tem vídeo aqui no canal também, vou deixar no card aqui em cima, ensinando a instalar a Gcam. Não é difícil e é só simplesmente você tirar a sua foto por outro aplicativo. E agora, pessoal, pra gente encaminhar aí pra fechar com chave de ouro, eu vou falar alguns pontos positivos desse celular, depois vou falar alguns pontos negativos. Bom, o primeiro ponto positivo do Moto G52 é a sua tela, justamente. Nesse preço aí dos R$1.200, praticamente, R$1.100, R$1.200, não existe nenhum celular assim que me venha na cabeça que utilize a tecnologia de tela AMOLED com resolução Full HD, com taxa de atualização de 90 Hz. Fica bem evidente que a Motorola investiu na tela desse celular, então isso é algo muito bom, um ponto muito positivo do Moto G52, a sua tela. Outro ponto positivo é a sua bateria, que é uma bateria de 5.000 mAh, mas que dura bastante, por ele ter uma tela econômica, por ele ter um processador econômico, tudo aquilo que eu já falei nesse vídeo. Então a bateria com certeza é um ponto muito positivo desse celular, pessoal. É uma bateria que é para você usar por um dia inteiro, chegar em casa ainda, ter um pouquinho mais ali de bateria, vem com carregador na caixa, enfim, então bateria é um ponto positivo. Outro ponto positivo, o seu preço. Por quê? Porque ele é um celular que custa um preço justo, custa um preço honesto, digamos assim. Ele é um celular que custa atualmente R$1.100, R$1.200,
e tudo que ele entrega tá de acordo nesse preço. Então a Motorola tá cobrando um preço muito bom, a Motorola não tá cobrando, digamos assim, um preço abusivo. O preço do Moto G52 é um excelente motivo para você comprar ele, porque ele tem sim um excelente custo-benefício de entregar tudo que ele promete, pelo preço que ele promete, então é um ponto positivo com certeza. E agora pessoal, falando aí dos pontos negativos então desse celular. Seu primeiro ponto negativo é a sua câmera frontal com certeza, porque como eu falei pra vocês, não é uma câmera frontal ruim, não é uma câmera frontal horrível, ok? Mas o seu concorrente, por exemplo, que é o Galaxy A23, tem uma câmera frontal melhor. Eu testei o Galaxy A23 também, então eu sei o que eu tô falando, ok? A câmera frontal dele, assim, é boa, é usável, mas você tem que instalar uma Gcam para ela ficar de fato boa. Então isso me decepcionou um pouco. Eu imaginei que a essa altura do campeonato a Motorola já tivesse melhorado assim o seu conjunto de câmeras, seu software de câmeras e tudo mais, mas aparentemente não. Então câmera frontal desse celular é um ponto negativo. Outro ponto negativo é que ele só vai receber uma atualização de Android. Ele foi lançado no Android 12, vai receber atualização de Android para o Android 13 e acabou por aí. A Motorola é uma empresa que, por tradição, ela só lança uma atualização de Android para os celulares da linha Moto G. Vai receber atualização do Android 13? Vai, ainda não recebeu, mas com certeza vai receber. Mas depois disso, só as atualizações de segurança. Então, isso também é um ponto negativo, visto que a concorrência geralmente entrega umas duas atualizações. A concorrência não, vai, vamos falar logo. A Samsung entrega duas atualizações, pelo menos. O Galaxy A23, ele deve receber umas duas atualizações aí de Android. Então, isso é um ponto negativo, né? E outro ponto negativo do Moto G52, pessoal, é que ele não tem o 5G. Então, esse celular aqui realmente não tem a conexão 5G. E para mim, que moro aqui em São Paulo, pelo menos, o 5G é algo importante, é um motivo decisivo, porque aqui em São Paulo, na capital, já tem 5G em qualquer canto e a velocidade do 5G, ela já tá bem bacana, já tá bem avançada. Pelo menos eu fiz alguns testes de velocidade já com 5G e ele atingiu, sabe, 380 MB, uma velocidade que é difícil de você pegar no 4G. Claro que ainda não é o potencial máximo do 5G, mas ele já tá muito mais bem explorado, muito mais bem difundido. E como eu disse para vocês, aqui em São Paulo, pelo menos em qualquer canto, já tem o 5G, nem que seja o 5G DSS, né? Então esse é um fator importante na hora de comprar um celular, pelo menos para mim. E é algo até que a Motorola corrigiu, digamos assim, porque no Moto G53 ele já traz o 5G, inclusive o Moto G53 é um dos celulares mais baratos do Brasil a ter aí o 5G, a ter a tecnologia 5G, e isso é algo muito bom, muito positivo pro Moto G53, mas não tão positivo assim pro Moto G52. Então, um ponto negativo aí, Moto G52 podia, deveria pelo menos ter o 5G, ok? É um motivo também para não comprar, um ponto negativo dele, ok? Mas bom, pessoal, vale então a pena comprar o Moto G52 pelo seu preço atual? Bom, é o seguinte, eu dei alguns motivos aí positivos e negativos para você comprar esse celular aqui ou não, e eu digo para vocês muito francamente, tá? São muito mais os motivos positivos, os pontos positivos dele, digamos assim, que me fariam comprar o Moto G52 do que os pontos negativos que não me fariam comprar. Vocês estão entendendo? O negócio é o seguinte, pessoal, ele tem uma tela muito boa, ele tem um processador bacana que também os celulares na sua faixa de preço tem, ele tá com preço bom, tá com custo-benefício bom, e a única coisa que ele tem de ruim, ou que pelo menos não me agradou tanto, é a câmera frontal dele, que não é tão boa assim, mas é um celular incrível, é um celular muito bom, que com certeza eu compraria. O outro ponto negativo dele não ter 5G, é algo que dá pra você deixar passar. E o outro ponto negativo dele, que é a questão das atualizações de Android, é algo que eu particularmente também não ligo. Tem gente que liga pra esse negócio de atualização de Android, mas eu não ligo. Então eu compraria o Moto G52 assim, tranquilamente, por R$1.200, pra mim é a melhor opção. Se você quiser comprar, claro, eu vou deixar o link na descrição pra você comprar. Compre sabendo dos pontos positivos e dos pontos negativos desse celular, claro, porque nenhum celular é perfeito neste mundo, neste universo, ok, pessoal? Então vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado, vale bastante a pena sim você comprar o Moto G52, mas tenham em mente, claro, essas coisas boas e essas coisas ruins desse celular, ok? Se forem comprar, link na descrição para comprar pelo melhor preço na Magazine Luiza. Comprando por lá você ajuda o canal e também tem a segurança e a tranquilidade de que o celular vai chegar inteiro na sua casa, ok, pessoal? Eu vou ficando por
por aqui, deixa um like, deixa nos comentários o que vocês acharam desse vídeo aqui, beleza? E se inscreva no canal que ajuda bastante. É isso, vou ficando por aqui, já falei bastante, mas acho que deu pra vocês terem uma boa ideia aí, né, do Moto G52. Vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado, like, se inscreve aí, compra sim esse celular, é bom, eu tô gostando, link na descrição pra comprar, até a próxima, like, se inscreve, comentário, acho que eu não esqueci de nada, até a próxima, tchau!